Olá, gente, como vocês estão? Me chamo Pedro e hoje estou aqui para jogar um jogo. Como vocês estão vendo aqui em cima de mim, ou aqui do lado, Evelna. É isso mesmo, gente, o jogo que eu já tava pensando em trazer para esse canal, ó, um tempo. E esse mês eu estou pensando em zerá-lo. Mentiroso! Vamos começar a bagaça, gente. Eu não sei se eu vou conseguir zerá-lo do começo ao fim, mas enfim, né? Vou colocar meu nome aqui, né, gente? Eu não vou colocar. Olha lá, ó. Pietro. Um nome bem bonito, Pietro. Parabéns, seu filho foi selecionado para participar gratuitamente ao novo acampamento de verão organizado pela escola. Com melhor cuidado e atenção, seu filho passará um verão inesquecível. Rua D da aclamação do Castro Verde, Portugal. Bora lá. Ele escuta tudo, ela escuta tudo que você faz. Tenha cuidado. Mano, vocês já viram Evelna Brookmaster? Nossa, que jogo lindo. Que é a versão de PC dessa, né? Não dessa, mas enfim. Vocês entenderam. Olá, Marilene! Eita, pega. Pular a introdução. Tá bom, ela vai me levar pelo jeito. Pra algum lugar. Dia! Você precisa ser bom. Sou Pietro e vou ser bom. Mano, meu nome. Ixi, ela já tá aqui. Beleza. Tá. Máquina de bebidas. Mano, é muito grande esse lugar. Você lembra aquele negócio que eu falei que eu ia zerar esse jogo? Não vou zerar não, tá? Do céu, mano, eu não vi ela. Ela vem rápido, hein? Sinceramente. Não dá pra pegar a pá, gente. Que isso? Eu quero pegar. Que é isso aqui? Rita Wallace. Ai, derrubei o quadro. Tô no meio do ritual. Pra piorar a minha situação, né? Caraca, gente, olha. Que maluquinha! Não é possível, não é possível, não é possível! Opa! Que boa notícia! Que lugar é esse, mano? Tá maluco? Não abre um sorrisinho, né? Uns olhos e um sorriso. Tá, né? Parece que não, né? Ah, forra! Forra, mano. Nunca vi isso na minha vida, mano. O último dia só tem 3 dias. Certamente que sim. Putz. Acho que morri. Eu acho que morri.
Você acha também? Eu acho também, cara. Então. Então, né? Infelizmente, acho que morri. Deu uma morrida básica. Mano, ruim que eu não consigo escutar ela, então eu preciso ficar olhando por todo canto. Isso que me... Agora vem ali, ó. Mas era a intenção? Ah, vem aqui, né? Ah, claro que vem, né? Eita, pega! Tem um sinal! Tá. Dia 1. Vamos lá, gente. Bora mais uma. Eu sou Pietro e vou ser bom. Vamos lá, vamos dar uma explorada mais na casa. Porque eu não sei o que eu tenho que fazer, né? Sinceramente, nada. Então, telefone? Eu preciso de um número para ligar, não me interessa. Vem aqui, vem aqui, vem aqui. Esse aqui é abre, abre. Para não prejudicar aqueles que não prestaram atenção ao lance, vamos mostrá-lo novamente com a magia do replay imediato. Ih, gente, começou a chover aqui, tá? Então, talvez o som comece a piorar um pouco. Caramba, mano, tá caindo uma. Tá bom. Então, eu já entendi que ela pode ficar. Ai, meu Deus, ferrou. Abre, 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 por favor, ai, corre. Pelo madeirinha. Ah, trouxa, não. Ah, ela, não fala que ela tá vendo atrás de mim, não fala que ela tá vendo atrás de mim. Tá com barulho que ela tá vendo atrás de mim. Tá com... Sai, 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 sai. Subi lá em cima. Nem sabia que tinha escada nesse jogo, mas... não sabia? Então agora você tá sabendo. Abriu, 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 abriu. Beleza, beleza, beleza. Fecha essa porta. Painel elétrico. Ah, preciso de um cabo, beleza. Deixar o cabo aqui de boa, foi barulho demais. Eu posso descer pra cá quando eu estiver morrendo. Beleza. Gente, que jogo tenso. Ainda mais com essa chuva que era... Acho que agora todo mundo sabe que ferrou, né? Ah, ferrou. Máquina de bebidas, beleza. Não consigo interagir, que é Plarium's Fans. Tá. Eu ganhei. Epa, Dinha.
muito. É só restar na energia que eu posso meter o pé. Desculpa aí. Aqui vai ter um piripaque. Ré mesmo, ré, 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 ré. Ah, ela me vê. Ré. Último dia, vamos lá, gente. Gravar outra parte. Beleza, que bom. Não vou me ferrar. Tá parando, né? Tá um pouco, gente. Vocês não tão loucos. Tá com ruído só, mas eu não consigo ver por causa dos picos de... Enfim. Tique-tique, para que a moeda? Cartão de telefone! Fia! Vai pra polícia agora, meu. Tá louco? Tu vai se ferrar na minha mão agora, mano. Agora tu vai se ferrar na minha mão, entendeu, cara? Tu vai se ferrar na minha mão, meu. É, filha, você tá achando que eu sou o quê? Nossa, que eu tô fazendo. Sabe o que tá lá embaixo? Acho que não tem nada, né? Ainda o botão de start. Ai, que barulho. Já vai vir aqui. Que nem uma pata manca correndo. What? Cronômetro. Au! Onde é isso, vai? Tem moeda pra quê? Vamos lá, gente. Último dia agora é definitivo, entendeu? Porque aquilo lá não valeu. Aquilo lá... Foi, entendeu, cara? Foi delírio. Tá delirando, louco. Eu não morro. Mais um. Último dia. Agora é o último dia, gente. Confia em mim, você confia? Não. Ó. Prometo. Prometo pra vocês, gente. Não vou decepcionar. Vamos invocar a fera do submundo. Que legal, né? Muito educativo esse jogo. Como invocar a fera do submundo. Do submundo, não é de... Ai! Do submundo. É sempre o mesmo? É, sempre o mesmo. Olha esse lugar, cara. Vou encontrar esse lugar. Ver vocês, se você gostou desse vídeo, deixa seu like, se inscreva no canal e ative as notificações, tá? Falou, valeu, tchau. Até a próxima semana.